Salve, muitos beleza, sejam bem-vindos ao canal, cheio trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Rolamos o Gabs e talvez passamos dos limites, Golf Eats com a participação de Mr. Guinness e Corey. Lá no canal do Soulzone, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Esse daí foi um dos vídeos que eu vi que vocês falaram aí nos comentários, para um caramba, teve gente me pedindo, me implorando, teve muito like, muito up. Como falei pra vocês, quando tiver bastante gente pedindo dessas formas, eu estaria trazendo, então estou cumprindo aqui com a minha palavra, trazendo pra vocês aí um vídeo lá do Soulzones. É outro canal que eu não conhecia dele, tá bom? Não sei se é o secundário, enfim. Eu sei que ele teve problema com o canal dele, eu não sei se até hoje, no caso que eu estaria vendo esse vídeo dele agora, se ele já foi resolvido, mas eu sei que ele teve o canal dele hackeado. Até fiquei sabendo disso no último vídeo que eu assisti, só esqueci de mencionar, mas tô mencionando agora. Espero que ele consiga resolver essa parada aí, tá bom? Porque realmente, cara, imagina, você tem um canal ali indo entre vento e popa e chega na hora, acontece uma situação dessa que você fica impedido de trabalhar, de trazer as coisas que você gosta, de trazer o seu público aquele conteúdo que vai alegrar a vida de outras pessoas, tá ligado? Então, mano, é muito triste. Eu espero que ele já tenha conseguido resolver essa parada aí. Mas, enquanto isso, bora acompanhar aqui esse vídeo dele naquele mesmo esquema e bora ver o que que eles fizeram, o que que eles aprontaram. Coitado do Gabs, mano. O que que foi, mano? Vamos ver essa parada aí, beleza? Com certeza. Antes de tudo, por favor, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa as notificações pra poder me ajudar. E se você for novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia! E Reitas, a poderosa Black Shark está aqui pra vocês beijarem à vontade. Continuem aí sentadinhos, me dando visualizações. E você já sabe o esquema do canal. Vai andar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Sem relação, sem demora, bora para o que interessa. Direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu, a Alexandre Maria. Neste vídeo as coisas saíram um pouco de controle. Era pra ser uma gameplay simples. O Gabs sugeriu que a gente jogasse Golf Eat, um jogo de golfe entre amigos, e até aí tudo beleza. Bem. O Gabs acabou se atrasando um pouco pra gravar, então tava só eu, o Corey e o Guinness na sala. Porém, o Guinness tava em live e ele propôs uma trollagem com o Gabs. Gente, o Gabs tá chegando, né, pra jogar. Vamos iniciar o game antes dele chegar, que aí quando ele chegar, a gente finge que não vê ele. Tipo, ele vai falar com a gente vai ignorar ele e continua o jogo, não deixa ele entrar. Caraca, pode ser? Sacanagem. Mas ó, se ele ficar perguntando outra coisa, a gente chega e pergunta assim, nossa, o Gabs tá demorando, né? Será que vai jogar só mais três hoje? Pô, sacanagem, cara. Sacanagem, sacanagem. Convido e convido, tá na mão, né? Mr. Bibas e Soulzones, falta Corey e falta o Gabs quando ele chegar. Acho que dá pra entrar no meio, né? Ô, Pedrinho, vem. Pedrinho, alô? Ah, não falei com ele. Pera aí, deixa eu falar com ele aqui. Fiquei estranho, cara. Sacanagem. Ó, assim, tem a bolinha pra pum, pirulito pão doce, né? Não. Aí você vai clicar na bolinha, arrastar pra trás, que é o seu taco, e arrastar pra frente. Aí, hole one. Entendeu? Pô. Tá? Nossa, eu sou o pior jogador dessa merda do mundo. Cruz! Mano, que bosta. Caraca, cadê o Gabs, né? Tá, ó, se liga. Olha pra mim que eu vou fazer um hole, irmã. Yeah! Oh. Ah, Cruz. Vai. Tchau. E será que eu tirei? Aí, te salvei, foi, amigo Corey. Obrigado, Sordones. É nóis. Peraí, fica parado aí. Não dá, peraí. Fica... Não, parado é o cacete. Ganhei. Ah, e se você clicar com o botão direito, você tira o taco. Que isso, Guina? Ah. Tá safe. Você atinge. Oh. Ei, mano. Quer que liga pro Gabs, mano? Não, agora ele tá aí. Tá safe. Você falou com ele, Soulzones? Cara, eu mandei um zap faz 10, 15 minutos. Vou mandar um áudio pra ele aqui. Ele tá tentando não rir, mano. Cola a Discord ali. Vai, já dei ready. Falta o Soulzones. Ah, desculpa. Eu sou um Edson, né? 3, 2, 1 e... Eita! Nossa, mano! Assim o caos está plantado. Caralho. Let's go. Não. Pum! Gostei. Aí no que... Mano, esses jogos de golfe é muito maneiro, cara. Mas se lascaram! Meu Deus do céu! Olha aí. Conseguimos! Assim que é bom, mano. Eu não tô nem aí por player do. Ah, não! Toma. Eita! Pô, legal que baixa nas outras. Obrigado. Eu tava precisando. Obrigado. Nossa. Para, bolinha desgraçada! Cara... Pô, como é que a sua bolinha para tão rápido, cara? Vai, toma! Vai. Toma, meu demônio! Deus, os caras se matam! Você vai morrer agora. Não, você vai morrer. Vai lá, toma. Tá parado. Ah, que sem graça. Ninguém quer sangue, mano. Que sou eu. Mano, o Gabs não me respondeu. Não foi, aí, não. Não sei o que aconteceu. Eu tô... Alô? Só jogar alguém, uma hora ele chega. Alô? Bora. Vai, vambora. Ali, isso aqui foi o que a gente parou. Peguei o atalho. Falou. Peguei o atalho. A cara dele tentando não rir é muito engraçado. O cara é pro player de golfe, tio. No... Mano, fiz um passarinho. Mano. Não, o Corey não veio, eu vou entrar no braquinho. Eu tô tentando, mas tá...
complicado pra mim. Plau. Desgraça. Nossa, mano, que sacanagem. Nossa, miserável. Ai, eu gostei. Mano, imagina quando o Gabs entrar, vai ser o Guinness e o Gabs fazendo essa merda. Sapo, lixo do inferno, mano. Certeza não, que o Gabs é ratinho. Tem que entrar assim, mais no clima do game, pô. Tem que todo mundo se quebrar, não é só entrar no buraquinho, pô. Nossa. O legal é quebrar todo mundo, pô. Gabs, cadê você, meu filho? Cadê você, meu filho? Ei. Que mapa de quer ver os Sozones ficar felizes? Sozones, aperta R. R? É. Caralho, cadê você? Eu vou aí te bater. Eu vou dar com o taco na tua cabeça, vem cá. Cadê o Guina? Tá ali, ele, achei ele. Toma, otário. Não! Putz! Let's go. Nice! Aê! Alô? Não é esse, você aí. Mandou um alô. Tá duro, né? Ó, ó, isso, Zonis! Quase, hein? Ah, peraí, ó, gente. Não. Vamos parar com isso, porque eu tô com medo que ele deve estar mexendo no microfone dele. Ele deve estar... Ah! Vamos fazer a boa aí, nós três? O quê? Eu tô com medo que ele deve estar mexendo no microfone dele. Né? Do que você tá falando? Já, velho. Sacanagem. Sério, mano. Então tá bom. Então, eu não tô entendendo. Ô, Guinness, para com isso. Tô com medo. Alô? Ah, Guinness, vai te fuder, Guinness. Alô? Não dá, mano. Obrigado, sapo! Obrigado, sapo! Valeu, sapinho! Ai, eu cheguei sem querer, né? O sapo fez uma cesta ali. Mano! Alô? Que sacanagem, mano. Ai, mano. Sai, meu som! Caraca, mano. Ele vai quebrar tudo, mano. Ai, cara, ai, meu rosto tá doendo. Ai, então cai de novo. Cadê você, meu filho? Eu tô aqui! Como, velho? Ô, Gabs respondeu o Whats. Eu tô tentando falar que ele me ouve, velho. Fala onde? Ele tá na cal? Eu tô! Ele tá aí, cara. Ai, caralho, hoje tá doendo, mano. Deixa eu usar o jogo, pera aí. Ai, caralho. Ah, não! Ai, pulou. Ô, papo reto, velho. Não, Hilda. Não. Toma, seu bosta. Ai. Mano, não vai. Aqui, mano. Que lixo. Cara, olha, eu não lembro de da última vez que meu rosto doeu de tanto rir, cara. Aqui, essa parte aqui minha tá doendo pra caraca, na moral, de tanto que eu tô rindo, bicho, na moral. Mano, vai, eu tô com você. Meu Deus. Não vai. Olha isso aqui! Tá sem. Caraca, tá sempre sem querer! Ai, caraca! Não vai muito. Isso aqui, velho! Eu tô da. Ah, bandeira, meu Deus do céu, que inferno! Ai, caraca! Eu tô me ouvindo, eu não tô. Como pode? Eu tô batendo a bandeira duas vezes! Que merda, mano! Quase mamei. Ai, Guinness, que inferno. Eu... Você é um lixo de ser humano. E não é só pelo jogo, não, viu? Ah, não dá, mano. Dá 15 minutos que eu vou resolver. Vai jogando aí que eu já entro aí pra jogar com você nessa bolsa da puta. Filha da paiga, velho. Filha da puta, velho. Não vai, mano. Essa cara. Oi, sacanagem, mano. Rapaz, parece que você foi um pouco longe, né, velho? Rapaz. Olha que tryhard, vai tomar no seu cu. O Gabs mandou um vídeo, peraí. Mano, não vai. Aqui, o meu bagulho tá acendendo e não vai. Eu tô ouvindo vocês e não vai. Não vai. Olha isso aqui. Tá aceso, tá acendendo, não vai. Caraca, você tá pedindo os caras são maneiro, mano. Ah, me dá um. Tá acendendo, velho. Como que vocês não estão me ouvindo? Eu não tô, tá. Ô, Gabs, entra de novo ali que eu acho que agora a gente tá testando uma configuração nova ali. Para a configuração da sala ali. Entra. Porra, que sacanagem. Mó filha da putagem, mano. Na moral. Você, de expert, tá? Maravilhoso. Alguém chamou o Gabs? Nossa. Vou te ensinar como é que faz aquilo que você queria fazer, tá? Play. Ai, meu Deus. Cruzes. Que merda.
Bota aí! Tá batendo uma régua! Ah, não, peraí, não, peraí. Você também só se... Onde você pensou, Valdir? Ah, não, maldito seja vocês dois. Lixo. Falou, galera! Uau! Vai, Coré! Ah, não, peraí. Caraca! Nossa, é muito lixo. Nossa. Oh. Ei! Mandou uma mensagem pro Gabs, fiquei preocupado. Vai, Core! Boa, Core! Boa, Core! Vai, Core! É só entrar! Desgraça! Sim, mano! Olha. Caraca! Obrigado, Sapo! Yes! Pô, acho que eu vou baixar esse jogo aí pra jogar na live também, mano. Vai lá, seus Sozones, vou te dar uma chance aí, pô, cara, muito, realmente um. Caraca! Ele tá achando muito engraçado, cara. O chat! É um palhaço, né? É o Joker. Fui lá pra trás. Aprendam? Aprendam com o mestre? Mano, aprenda a mamar, cara. São só 3 segundos. Não dá, acabou. Como assim, mano? Manda pro Gabs mensagem aí, cara. Cadê o Gabs, mano? Eu acho que ele desapareceu, mano. Péssimo, péssimo! Ruim, ruim, ruim! Manda a mensagem. Do pirata. Ah, vai ser agora. Beleza, dá uns 5 minutinhos aí que eu tô aqui em casa. Vem buscar outro fone aqui. Como eu moro 5 minutos no estúdio. Aquele fone tava uma bosta, tava uma merda. Mano, que sacanagem! Mano, fez o cara trocar tudo, mané. Que sacanagem, bicho. Pô, sacanagem, na moral, mano. Queria morrer amigo desses caras, bicho, na moral. Vocês estão rindo, mas eu tô me sentindo mal, tá? Eu tô nervoso. Eu não sei. Sacanagem. Coitado, mano. Pô, sacanagem, bicho. Muita sacanagem, bicho. Muita, muita sacanagem. Não é pouca, não. Muita. Mano. Eu ainda falei pra gente parar, mano, enquanto era tempo, tá? Meu Deus. Nem reverter o destino. Caraca, que sacanagem, mano. Gente, tô me sentindo mal. Ai, eu tô tontinho, cara. Mano. Não. Mano, não basta sequestrar criança, não basta surrar a velhinha no supermercado, ele ainda faz isso com o Gabs, coitado. Oh, mano, mané. Muito lixo, velho. Cancelado, mané. Em nossa defesa, a ideia foi sua. Em minha defesa, eu tentei repetir o cenário. E ninguém me deu ouvidos. Você que fez. Caraca, ele tá passando mal, mano. De tanto rir, mano. Nossa, velho. Nossa, mano. Coitado, mano, na moral. Deu pena do Gabs agora, bicho, na moral. Caraca, mano. Ah, não, cara. De todas as jogadas, isso foi a coisa mais incrível. E meu cadeado foi de vocês, né? Eu tô me sentindo mal para o caralho. Eu tô real me sentindo mal, não é nem meme. Caraca, mano, é muita sacanagem, bicho. Meu Deus. Caraca, o Calvinho de todo rindo, mano. Ele tá sendo destruído por ele. Eu tô com dor de cabeça, velho. Nossa, mano. Eu tô foda de ar, cara. Eu tô com a Neusaldina aqui. Core morre ao perder amigo. Aí depois o Sapo morre. Olha, eu de verdade, do fundo do meu coração, cara, ele não tem estragado o mic dele, saca? Ai. Eu não sei se aquelas batidas foram no mic dele. Foi, cara, relaxa. Ai, se por acaso ele quebrou o mic dele, você compra um novo pra ele. Tá safe. Ei, tá suave. Porque você é horrível. Deu a ideia, ué. Tem reverter a situação, vocês continuaram. A caquinha. Ai, ai. Não. Bater caquinha, sim. Não. Caralho, que merda. Eu já tudo aqui, tá pra ouvir ele no carro. Olha aqui, cara. Beleza, dá uns 5 minutinhos aí. Ah, mano. Muita sacanagem, mano. Ele vai gastar gasolina à toa, mano, muita sacanagem, bicho. Que sacanagem, cara, mano. Que ser humano desprezível. Nossa. E você? Porque eu não te falo, né? Lixo.
Caralho, os caras vão ficar indo na live toda, mano. E quando a gente conta pra ele ou ele ou deixa ele descobrir no vídeo? Conta, não sei. Ai, agora. Mano. Conta, vamos até o final, vou deixar ele descobrir no vídeo agora. Isso. Não, vamos contar. Não, não conta. Vai, tá super. Cara, você quer que eu faça uma enquete? Ele vai quebrar aqui tudo, cara. Vai, vou fazer aqui. Eu vou lavar uma água enquanto isso que eu desidratei, velho. Inclusive, tem no vídeo do Core e do Souzão, me sigam na Twitch. Let's go. Corta, luvas, tô brincando. Eu tô com o pulmão ardendo, cara. Não tô me zoando. Caraca, a camisa daí toda marcada ali, mano. Ai, Deus do céu, cara. Mano. Eu tava sem remédio pra dor de cabeça, eu tomei o primeiro remédio que eu vi na minha frente, um ômega 3, velho. Cara, eu acho que eu não tive nem dois de Javan, eu tive um Tim Maia e um Ed Motta aqui, velho. Eu tive um Gilberto Barros junto com um Celso Portioli aqui, velho. Nossa, mano. Ah, eles falaram pra gente contar agora, quando ele chegar, então. Mas antes, vamos perguntar o que aconteceu. Vamos deixar ele falar. E aí, ó, vamos fazer o seguinte, ó, contenção de dano. Se der muita merda, tipo, quebrei tudo, não conta. Beleza. Mano, caraca, mano. Filho da puta que sou eu, né? Seu verme. Tudo pra tentar conter o estrago que esse ser humano horrível chamado Guinness fez, cara. Que sacanagem, mano. Gente, eu juro que o Guinness é uma boa pessoa, velho. Eu juro, ele vai aprender com os erros dele. Ai, caraca. Muita sacanagem, muita sacanagem. Eu já tô prevendo daqui 3, 4 vídeos. O Guinness, vamos fazer não sei o quê. Contra o Corey. Ai, é, contra mim agora. É. Vai trocando o povo, né? Até um dia sai uma vingança contra mim aí. Aí fala assim, nos vingamos contra o Guinness? Morri? Eu só não tô botando pra ele jogar de novo, porque os mapas são grandes, tá? São 15 buracos cada mapa. Agora você quer esperar ele. Morri, mano. Isso, eu me sinto mal, cara. Tranquilo, mano. Qual que é a situação aí? Já chegou em casa, já? Cara, foi buscar. Mano, muita sacanagem, cara. Os caras conseguem falar sem rir com ele, mano. Eu não aguento mais rir. Para, mano. O cara foi buscar o fone, velho. Ele foi buscar o fone. Cara, eu não tô acreditando nisso, cara. Olha aqui. Chega. A partir do exato momento, eu me retiro desse movimento de ódio. Hitler abandonando o nazismo, olha só. Ai, ai, ai. Olha, que loucura. Temos aqui monarquia. Boa. Monarquia, né? Boa, essa foi boa, foi boa. Boa. Ah, mano. Vocês têm que entender, né? Já tinha 2 horas de live, eu tava com efeito de álcool, né? Tu bebeu? É, bebi, pô. Eu levo. Tô bêbado, pô. Não. Ai, cara. Ai. O Core de rindo. Eu, hein? O Gabs mandou, chegando agora, meu rei. Beleza, ok? Todo mundo age naturalmente. Aí fica aquele clima, né? Não, eu tô pensando, ele tá bem, gente. Ele tá bem. Calma. Xiu. Antes que ele chegue, a gente tá conversando. Quieto. Vou ficar quietinho, papum, pirulito, pão doce. Mano, cara, é muito sacanagem. Tava falando, é muito engraçado, sabe? Por isso que eu tô Vamos falar Dark Souls aí, ó. Ô, Souls, fala mais aí dos bosses do Dark Souls. Bom, primeiramente, não é Dark Souls, é Elden Ring, seu burro. calma. Pronto, cara grosso. Já estamos todos rindo, beleza. Ai. Segundamente, teve um boss muito... Teve um boss muito engraçado aqui, que sabe qual que era a característica dele? Era assim, cara, você falava as coisas pra ele, ele não escutava. Sacanagem, é difícil mesmo. É, cara. Só que aí depois você compreendeu que, na verdade, ele não escutava nada por conta de uma influência de um feiticeiro maligno. Tava influenciando tudo. É um sapo gigante, né? Era um sapo gnomo que fica influenciando na batalha. Esse é o melhor boss, cara. O que tá acontecendo aqui? Tô perdido. Eu resolvi fazer uma live de 12 horas só do menu do jogo. E olha no que deu. Ah, não, isso é no YouTube, desculpa. A sua noiva, esposa, sabe que você é uma pessoa horrível assim, cara? Ele não tá ouvindo, eu acho. Ele mutou. Ele não tá ouvindo. Ele não tá ouvindo. Quando ele volta, eu vou falar de novo. Aí, voltei. Tava falando aqui. Ô, a Ana sabe que você é uma pessoa horrível? Caraca, cara, sabe de mim, velho? Ai, caraca. Ai.
Colorado, velho. Sério? Nada, o cara lança um colorado. Eu tô com o cérebro derretido. Colorado. Tá pro Inter a agora, única, né? A... Oh, quando você estiver chegando aí, avisa, mano. A gente tá te esperando. Oi! Aí, ô! Oh. Agora veio. Chegou, chegou. Cara, tinha acabado de mandar um áudio pra você, mano. Vocês estão me ouvindo, né? Sim. Tamo, tamo. Oi, tá. Tudo bom? O que deu aí? Ótimo, graças a Deus. O que deu aí? A cara dele, mano. Dá um fone agora só. Ai. Gabs? É, Gabs? Não, mas ele não tá ensinando a gente de novo. Vixe! Alô? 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 Tá ouvindo? Ah, agora eu tô ouvindo vocês, beleza. O que aconteceu aí contigo? Ah, mano, nem te falo, velho. Vontade de matar um... Sei lá, mano. Um padre, velho. Como assim, mano? Por quê? O que rolou aí, velho? Como sim, isso, cara? Deu B.O., é B.O. com internet, é B.O. com a porra do fone, esse astro de merda que não atualiza nada, mas... Que astro? É o astronômico pau que eu vou colocar nas flores. Desculpa. Que isso, cara? Vocês estão em partida? Não, vamos começar agora. Então... Vai começar agora, mas pode falar algo antes, cara? Mas você promete que não vai ficar bravo com a gente? Vou. A gente tá me contando o tempo inteiro. Eu vou embora do Como é que é? Desculpa, mas eu nesse momento que você chegou. Caraca, eu falei que sacanagem. Eu quero te avisar, o senhor sabe muito que deu a ideia. A culpa é do Guinness, a culpa é do Guinness. Todo mundo aceitou a call, tá? Todo mundo fez um complô certinho. Ai, caraca. Vamos brincar. Que sacanagem, mano. Eu tô esperando que eu fosse pra sua casa. Ninguém só... Calma, calma, calma. Vamos alegrar os meninos. Eu vou denunciar. Guinness! Eu juro por tudo que não é dando fazer ser pousado. Ai, caralho. Mano, que merda, agora. Cara. Aí na hora que eu combinou, não vou falar isso aqui. Cadê o que ele sumiu? Ele foi buscar o microfone. Ai, tipo, caraca. Não. Calma, tá indo por longe demais. Ai, meu rosto. Eu vou abrir uma caverna do Zé Colmeia aí dentro. É por isso que você estava rindo pra caralho. Ai, socorro. Partida, né, seus ai, cores. Caraca. Gente, é muito bom ator, né, velho? Mas meu o Gabs, não fica bravo com a gente. Não era o nosso objetivo dar tanto trabalho mano, pra tu, por favor. Não, não tô bravo, eu não tô bravo. Ninguém solta a mão de ninguém, mas foi o Guido, viu? Não, mas, pô, eu me senti muito mal quando eu vi que você tava indo pra sua casa. Ai, aí você demorou que nossa. Mano. Olha, eu queria dizer que a gente te ama, tá? Mano, eu quero ver quando a gente soltar os vídeos. Eu quero ver a câmera de cada um naquele momento. Eu também. Não, é pior, o OBS ele ficou gravando quando eu fui em casa. Tá sem um aqui. Caraca, mano. Você escutou tudo que a gente falou? Não, eu não vi, eu tava no carro. Mas eu vou ver depois. Escuta de que o Solzones falou que não ia contar pra você se tivesse dado algum BO no seu equipamento. Mas eu não ia mesmo. Caramba, é quando eu encontro um Among Us diferente, velho. Pelo amor de Deus, cara. Não, é foi boa. Parabéns. Vocês estão de parabéns. Vai tomar no cu. Manda foto do convite que eu quero jogar. Não, mas ô Gabs, falando sério agora, tá? Ai. Coração mesmo. O Guinness não é assim, ele é uma boa pessoa. Toma no cu. A gente torce pra que ele aprenda com seus erros. Eu acho que ele é uma boa pessoa. Ô, Gabs, pra você ter uma noção, eu fiquei com dor de cabeça de rir de nervoso. Depois eu fui procurar alguma coisa pra tomar algum remédio, não achei remédio, eu tomei um ômega 3. Eu precisava botar alguma coisa pra dentro, velho. Nossa, eu tô com o pulmão doendo até agora, cara. Ai, caralho. Eu tô com o rosto doendo, então corria, mano. Ai. Falando sozinho. É o mínimo, né? Filhote de Cruz Credo, Guinness, filha da puta! Vou arregaçar o seu bola, tá? GG, mano. Boa, Gabi! Vou te ficar te elogiando até o final agora. Não vai apagar suas atitudes horríveis, Guinness. Pode ficar tranquilo. Cala a boca, fica quieto aí. Eu tava nervoso. Mano! Corre, seu velho! Faz ele pagar pelo que ele fez. Sai! Sai! Boa, Gabi! Caraca!
Mano? Olha a bolinha do Guinness, fala muito sobre ele no dia. Não. Sim! É verdade. É um merda! Onde é que é? Mano, onde é que é, cara? Eu não vou. Por que eu tô dando dica, velho? Você vai se lascar, garoto! Ih, caraca! Olha o Souzo! Maneiro, que legal! Maneiro! O horrível é péssimo jogador também. Ah, é? Maneiro! Essa jogada aqui, ó. Essa jogada aqui é muito jogada, tá? Eu só quero deixar claro, tá, que tudo que eu tô falando aqui do Guinness, vocês sabem que é brincadeira, o Guinness é meu amigo, eu sei que... Tem que você falar que é verdade! Eu sei que foi só um lapso, eu sei que ele não é uma pessoa assim normal, entendeu? Nossa senhora, que maravilhoso! Achei que você falasse, ó, tudo que eu tô falando aqui do Guinness é verdade. Maneiro! O Guinness é verdade, ele é um lixo. Eu tô com ódio no coração tão grande, velho, que eu acho que eu vou quebrar a bola do Guinness, velho, de tanto... Só não quebra seu microfone, por favor! Ah, eu tô Gabs, como que faz mesmo pra ficar, tipo, olhar o mapa fora da bolinha? Você aperta o V de vai se fuder. Uma jogada incrível aqui agora, ó, pra finalizar com chave de ouro. Ó. Parabéns, fez o básico. Caguei muito, joguei fino. Fez rolê-irmã? Rolê-irmã, mano. Bonitaço, velho. Olha, esse é meu garoto. Zica dos fones. Vai se foder. Eita. Nossa, isso foi muito engraçado nas primeiras 30 vezes que você fez, viu? Que isso, Magno? Mano, eu sou bom em roleta, hein? Se liga. Eita. Ó como o pai é bom na roleta, ó. Sou o Zone Zica dos fones. Ih, olha. Rolê-irmã, hein? Rolê-irmã, hein? Caraca, maneiro, mané, que da hora. Eu fiz uma coringada silenciosa. Maneiro. Aqui, né? Que legal. É que minha dor de cabeça tá realmente forte. Isso é, sabe o que? É culpa, seu lixo. Agora me falar. Eu me sinto lixo. Culpado de ter um amigo tão horrível como você. Você é uma pessoa horrorosa. Manda pros amigos no zap, senão ninguém vai escutar o Gabs. Bom, tá aí, gente, sou os olhos pra vocês, cara. Realmente, isso daí foi muito engraçado. Mano, eu não sei dizer se foi o melhor vídeo deles desse canal, porque é o segundo vídeo que eu tô assistindo, mas eu acredito em vocês, porque vocês falaram nos comentários que esse é de longe o melhor vídeo desse canal disparado. Então eu acredito em vocês, cara. Realmente foi muito engraçado, mano. Eles tentando segurar o risco foi o melhor, mano. São os ônibus aqui gargalhando, todo mundo rindo junto, várias horas aqui. Cara, muito engraçado, muito loiro, meu Deus do céu. Bom, então é isso, gente. Espero que vocês tenham curtido o meu react. O link desse vídeo estará na descrição, tá bom? Se vocês quiserem mais vídeos do Soulzone, deixa aqui nos comentários pra gente assistir. Me recomenda outros vídeos engraçados desse tipo aí pra gente rir pra caraca aqui junto com eles, tá bom? E junto comigo, e junto com nós, e junto com todo mundo aqui, essa parada, tá? Bora deixar um like no canal dele lá. Tá bom? E eu espero que ele tenha conseguido resolver lá a situação do principal canal dele, tá bom? É isso, vou ficando por aqui, só aguardem mais vídeos, até a próxima e valeu!